Márcio, nada melhor, né? Seu primeiro jogo comandando a equipe aqui no 1º de maio, um jogo importante como esse, um clássico, sair com 3-0 aí. Será que tá feliz o professor? Ah, com certeza, né? Estrear aqui é um campo que é o nosso campo, né? E com uma vitória dessa, num jogo complicado, num jogo brigado, que principalmente foi o primeiro tempo, muito feliz mesmo. É, agora falando da classificação e projetando, é esse espírito, é um jogo como esse que dá para levar como exemplo para as próximas partidas, para a próxima fase, hein, Márcio? É, na verdade a gente tem que tirar muita coisa desse jogo, né? Eu acho que esse jogo, o primeiro tempo, foi um jogo muito atípico, muito brigado, não é um jogo que a gente trabalha de bola alta, de disputa. E faltou isso no primeiro tempo, então eu conversei com eles até pelo que aconteceu no primeiro jogo, colocamos a bola no chão, fizemos algumas mudanças, fiz com que o time deles viesse para cima também, para a gente poder ter um jogo reativo também. Então, no geral a gente sai muito satisfeito, mas com algumas colocações que a gente tem que corrigir e pensar já no próximo jogo contra o Primavera. Parabéns, Márcio. Obrigado.